quebrantaram o coração e estou fraquíssimo. Esperei por alguém que tivesse compaixão, mas não houve nenhum. E por consoladores, mas não os achei. Não deram-me fel por mantimento, e na minha sede me deram a beber vinagre. Torne-se-lhes a sua mesa diante deles em laço, e a prosperidade em armadilha de escureçam-se-lhes os seus olhos, para que não vejam, e faze com que os seus lombos tremam constantemente. Derrama sobre eles a tua indignação e prenda-os o ardor da tua ira. Fique desolado o seu palácio e não haja quem habite nas suas tendas, pois perseguem aquele a quem feriste e conversam sobre a dor daqueles a quem enxagaste. Acrescenta iniquidade à iniquidade deles e não entrem na tua justiça. Sejam riscados do livro dos vivos e não sejam inscritos com os justos. Eu, porém, sou pobre, estou triste, põe-me a tua salvação. Ó Deus, num alto retiro, louvarei o nome de Deus com um cântico e engrandecê-lo-ei com ação de graças. Isto será mais agradável ao Senhor do que boi ou bezerro que tem chifres. Ias, os mansos verão isto e se agradarão, o vosso coração viverá, pois que buscais a Deus. Porque o Senhor ouve os necessitados e não despreza os seus cativos. Louvem-no os céus e a terra, os mares e tudo quanto neles se move. Porque Deus salvará a Sião e edificará as cidades de Judá, para que habitem ali a possuam. E erga-la a semente de seus servos, e os que amam seu nome habitarão nela. A ti, ó Deus, espero louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, porém tu limpas
das nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa e do teu santo templo. Com coisas tremendas em justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu és a esperança de todas as extremidades da terra e daqueles que estão longe sobre o mar. O que pelas ruas consolida os montes, cingido de fortaleza, aqui aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos fins da terra temem os teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde, e o que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos fins da terra temem os teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde, viu? Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe preparas o trigo quando assim a tens preparada. Enxágua os seus sulcos, tu lhe aplanas as leivas, tu a amoleces com a muita chuva. Abençoas as suas novidades. Coroas o ano com a tua bondade, e as tuas veredas destilam gordura, destilam sobre os pastos do deserto. Os outeiros os cingem de alegria, os campos se vestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo. Eles se regozijam e cantam. Eles se regozijam e cantam. Celebre com júbilo a Deus todas as terras. Cantai a dor, é aquele nome ao seu louvor. Dizai, ó Deus, quão tremendo és tu nas tuas obras. Pela grandeza do teu poder se submeterão a ti os teus inimigos. De todos os moradores da terra te adorarão e te cantarão, cantarão o teu nome. Vinde e vede as obras de Deus, é tremendo nos seus feitos para com os filhos dos homens. Converteu o mar em terra seca, passaram rio a pé, ali nos alegramos nele. A ele dominar eternamente pelo seu poder. Os seus olhos estão sobre as nações, não se exaltem os rebeldes. É bem dizer, povos, ao
Tu, ó Deus, nos provaste, tu nos afinaste como se afina a prata. Tu nos puseste na rede e afligiste os nossos lombos. Deste com que os homens cavalgassem sobre as nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, mas nos trouxeste a um lugar espaçoso. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagar-te-ei os meus votos, quais pronunciaram os meus lábios e falou a minha boca quando estava na angústia. Oferecer-te-ei holocaustos gordurosos com incenso de carneiro. Oferecerei novilhos com cabritos. Vinde ouvir todos os que temeis a Deus, que eu contarei o que Ele tem feito à minha alma. A Ele clamei com a minha boca, e Ele foi exaltado pela minha língua. Se eu atender à iniquidade no meu coração, o Senhor não me ouvirá. Mas na verdade Deus me ouviu, atendeu a voz da minha oração. Oh, bendito seja Deus, que não rejeitou a minha oração, nem desviou de mim a sua misericórdia. A ti, ó Deus, glorificamos, a ti damos louvor, pois o teu nome está perto, as tuas maravilhas o declaram. Quando eu ocupar lugar determinado, julgarei retamente a terra e todos os seus moradores estão dissolvidos. Mas eu fortaleci as suas colunas, Selá, disse eu. Aos loucos não enlouqueçais, e aos ímpios não levanteis a fronte. Não levanteis a vossa fronte altiva, nem faleis com cerviz dura, porque nem do Oriente, nem do Ocidente, nem do deserto vem a exaltação. Mas Deus é o juiz, a um abate, a outro exalta. Porque na mão do Senhor há um cálice cujo vinho é tinto, está cheio de mistura, e dá a beber dele. Mas as escórias dele, todos os ímpios da terra, ai sorverão e beberão. E eu declararei para sempre, cantarei louvores ao Deus de Jacó, e quebrarei todas as forças dos ímpios, mas as forças dos justos serão exaltadas. Onde levanteis a vossa fronte altiva, nem faleis com cerviz dura, porque nem do Oriente, nem do Ocidente, nem do deserto vem a exaltação. Mas Deus é o juiz, a um abate, a outro exalta. Porque na mão do Senhor há um cálice cujo vinho é tinto, está cheio de mistura, e dá a beber dele. Mas as escórias dele, todos os ímpios da terra, ai sorverão e beberão. Oh, oh, oh.
Apressa-te por mim, ó Deus, o teu e amados. Empenhareis em mim, ressuscitar. Salmo 70, não suscitas estupidez. Apressa-te por mim, me tem-te per agora. Eternos e tu pura mariba. E virem as costas como recompensada sua vergonha. Os que dizem que fogo alegre se em ti todos farão os que te buscam porque dizem engrandecido seja és entre duro querano apressar a perdido e por uto apressar a parsu te apressar a parsu apressar a perdido tarmito. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te, mas eu deixo mal. Então, curme a galera dável. Para galera que viu.
no fenda churfista I memri fadesar sa ruas Kies na brinco buscali As you learn up in the Hebrew well at time, is some is got a harder mean, and the crown on not a grain. Was up ordinary that they in the dunger, a curse and a first, and might, as I dick in these years old. The war sheet, it's hear me there. Clamei a Deus com a minha voz, a Deus levantei a minha voz, e Ele inclinou para mim os ouvidos. E no dia da minha angústia busquei ao Senhor, a minha mão se estendeu de noite, não cessava, minha alma recusava ser consolada. Lembrava-me de Deus e me perturbei. Queixava-me, o meu espírito desfalecia, Selá. Joy, sustentaste os meus olhos acordados, e estou tão perturbado que não posso falar. Eu considerava os dias da antiguidade, os anos dos tempos antigos. De noite chamei à lembrança o meu cântico. Meditei em meu coração, e o meu espírito esquadrinhou. E rejeitará o Senhor para sempre, não tornará a ser favorável. Esse é só para sempre a sua benignidade. Seja promessa de geração em geração. E o que esqueceu-se Deus de ter misericórdia, ou encerrou Ele as suas misericórdias na sua ira. Selá. E eu disse: isto é enfermidade minha, mas eu me lembrarei dos anos da destra do Altíssimo. Eu me lembrarei das obras do Senhor, certamente que eu me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as tuas obras e falarei dos teus feitos. O teu caminho, ó Deus, está no santuário. Quem é Deus tão grande como nosso Deus? Tu és o Deus que fazes maravilhas. Tu fizeste notória a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo
águas iluminaram o mundo, a terra se abalou e tremeu. E teu caminho, mar, as tuas veredas nas águas grandes, e os teus passos não são conhecidos. Já saímos ao tempos como a um rebanho, pela mão de Moisés e de Arão. Sela. Conhecido é Deus em Judá, grande é o seu nome em Israel. E em Salém está o seu tabernáculo e a sua morada em Sião. Ele ali quebrou as flechas do arco, o escudo e a espada e a guerra. Que tu és mais ilustre e glorioso do que os montes de caça. Os que são ousados de coração são despojados, dormiram seu sono, e nem os homens de força achou as próprias mãos. A tua repreensão, ó Deus de Jacó, carros e cavalos são lançados num sono profundo. E tu és temível, e quem subsistir à tua vista, uma vez que tiras desde os céus, fizeste ouvir o teu juízo. A terra tremeu e se aquietou. E quando Deus se levantou para fazer juízo, para livrar a todos os mansos da terra, Selá. Certamente a cólera do homem redundará em teu louvor, o restante da cólera tu restringirás. Fazei votos e pagai ao Senhor vosso Deus. Tragam presentes os que estão em redor dele, aquele que é temível. Ele ceifará o espírito dos príncipes, é tremendo para com os reis da terra. Eu ali quebrou as flechas do arco, o escudo e a espada e a guerra. Torto és mais ilustre e glorioso do que os montes de caça. Os que são ousados de coração são despojados, dormiram seu sono, e nem os homens de força achou as próprias mãos. Somos sapípedes, romos são dos sapípedes. Tenha terra da noite, lhe tinha escalindeu.
em Galileas foi sobre a terra. Eles que intrusem fala para de mandem santo crowd to the hidden after life story so that Storos die self above den des world as nessan Hens siblings as born story to the Oh, the children then change oh, the path of his way and see him from everywhere story so that Sus the stars above the boys word as his soul Engines guns avalanches as pain story to the Love it and affections laying silent and finding scars into spies and further days sorry to the as the skies above the mountains what was his Engines got some wings as main story to the Écoulant la facile every morning cyborgs fall God you loved I'm six unique story so the Stood as the skies above along this world was me sun Engines got some wings as names solely to the Em ti, Senhor, confio, nunca seja eu confundido. Livra-me na tua justiça e faz-me escapar. Inclina os teus ouvidos para mim e salva-me. Se tua minha habitação forte, a qual possa recorrer continuamente. Deste mandamento que me salva, pois tu és a minha rocha, a minha fortaleza. Por ti tenho sido sustentado desde o ventre. Tu és aquele que me tiraste das entranhas de minha mãe. O meu louvor será para ti constantemente. Sou como um prodígio para muitos.
juntos. Mas tu és o meu refúgio forte. Encha-se a minha boca do teu louvor e da tua glória todo dia. Não me rejeites no tempo da velhice, não me desampares quando se for acabando a minha força. Porque os meus inimigos falam contra mim e os que espiam minha alma consultam juntos. Deus o desamparou, perseguiu e tomei-o, pois não há quem o livre. Oh Deus, não te alongues de mim. Meu Deus, apressa-te em ajudar-me. Sejam confundidos e consumidos os que são adversários da minha alma. Cubram-se de opróbrio e de confusão aqueles que procuram o meu mal. Mas eu esperarei continuamente e te louvarei cada vez mais. A minha boca manifestará a tua justiça e a tua salvação todo dia, pois não conheço o número delas. Sairei na força do Senhor Deus, farei menção da tua justiça e só dela. Ensinaste-me, ó Deus, desde a minha mocidade, e até aqui tenho anunciado as tuas maravilhas. Agora também, quando estou velho e de cabelos brancos, não me desampares, ó Deus, até que tenha anunciado a tua força a esta geração e o teu poder a todos os vindouros. Também a tua justiça, ó Deus, está muito alta, pois fizeste grandes coisas, ó Deus, quem é semelhante a ti? Tu que me tens feito ver muitos males e angústias, me darás ainda a vida e me tirarás dos abismos da terra. Aumentarás a minha grandeza e de novo me consolarás. Também eu te louvarei com saltério, bem como a tua verdade, ó meu Deus. Cantarei com harpa a ti, ó Santo de Israel. Os meus lábios exultarão quando eu te cantar, assim como a minha alma. Abrirei a minha boca numa parábola, falarei enigmas da antiguidade, os quais temos ouvido e sabido, e nossos pais nos têm contado. Meus encobriremos aos seus filhos, mostrando a geração futura os louvores do Senhor, assim como a sua força e as maravilhas que fez. Porque estabeleceu um testemunho em Jacó e pôs uma lei em Israel, a qual deu aos nossos pais, para que a fizessem conhecer a seus filhos, para que a geração vindoura soubesse os filhos que nascessem, os quais se levantassem e a contassem a seus filhos, para que usassem em Deus a sua esperança e se não esquecessem das obras de Deus, mas guardassem seus mandamentos.
como seus pais. Geração obstinada e rebelde, geração que não regeu o seu coração e cujo espírito não foi fiel a Deus. Os filhos de Efraim, armados e trazendo arcos, viraram as costas no dia da peleja. Não guardaram a aliança de Deus e recusaram andar na sua lei. E esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes fizera ver, maravilhas que ele fez à vista de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoan. Dividiu o mar e os fez passar por ele, fez com que as águas parassem como num montão. De dia os guiou por uma nuvem e toda a noite por uma luz de fogo. Vendeu as penhas no deserto e deu-lhes de beber como de grandes abismos. Fez sair fontes da rocha e fez correr as águas como rios. E ainda prosseguiram em pecar contra ele, provocando ao Altíssimo na solidão. E tentaram a Deus nos seus corações, pedindo carne para o seu apetite, e falaram contra Deus e disseram: acaso pode Deus preparar-nos uma mesa no deserto? Eis que feriu a penha e águas correram dela, rebentaram ribeiros em abundância. Poderá também dar-nos pão ou preparar carne para o seu povo. Levante-se, Deus, e sejam dissipados os seus inimigos, fugirão de diante dele os que o odeiam. Como se impele a fumaça, assim tu os impeles. Assim como a cera se derrete diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos e se regozijem na presença de Deus e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome, louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor e exulta diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família, liberta aqueles que estão presos em grilhões. Mas os rebeldes habitam em terra seca. Oh Deus, quando saías diante do teu povo, quando caminhavas pelo deserto, Selá.
face de Deus, até o próprio Sinai foi comovido na presença de Deus, do Deus de Israel. E tu, ó Deus, mandaste a chuva, a abundância confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitava o teu rebanho, tu, ó Deus, fizeste provisão da tua bondade para o pobre. O Senhor deu a palavra, grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. E de exércitos fugiram à pressa, e aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que vos tenhais deitado entre redes, contudo sereis como as asas de uma pomba, cobertas de prata e as suas penas de ouro amarelo. Quando o onipotente ali espalhou os reis, foi como a neve em Salmão. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Porque saltais, ó montes elevados, este é o monte que Deus desejou para sua habitação, e o Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20 milhares, milhares de milhares. O Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Até-me, ó Deus, pois as águas entraram até a minha alma. Atolei-me em profundo lamaçal, onde se não pode estar em pé. Entrei na profundeza das águas, onde a corrente me leva. Estou cansado de clamar, a minha garganta se secou. Os meus olhos desfalecem, esperando meu Deus. Aqueles que me odeiam sem causa são mais do que os cabelos da minha cabeça. Aqueles que procuram destruir-me, sendo injustamente meus inimigos, são poderosos. Então restitui o que não furtei. Tu, ó Deus, bem conheces a minha estultez, e os meus pecados não te são encobertos. Não sejam envergonhados por minha causa aqueles que esperam em ti, ó Senhor Deus dos exércitos. Não sejam confundidos por minha causa aqueles que te buscam, ó Deus de Israel. Porque por amor de ti tenho suportado afrontas, a confusão cobriu o meu rosto. Tenho me tornado um estranho para com meus irmãos e um desconhecido para com os filhos de minha mãe. Elim, pois o zelo da tua casa me devorou, e as afrontas que afrontam caíram sobre mim. Quando chorei, castiguei com jejum a minha alma, isto se me tornou em afronta.
afrontas. Pus por vestido um saco e me fiz um provérbio para eles. Aqueles que se assentam à porta falam contra mim, e fui o cântico dos bebedores de bebida forte. Eu, porém, faço a minha oração a Ti, Senhor, num tempo aceitável. Ó Deus, ouve-me segundo a grandeza da Tua misericórdia, segundo a verdade da Tua salvação. Tira-me do lamaçal e não me deixes atolar. Seja eu livre dos que me odeiam, e das profundezas das águas não me leve a corrente das águas, e não absorva ao profundo nem o poço. Fecha sua boca sobre mim. Ouve-me, Senhor, pois boa é a Tua misericórdia. Olha para mim, segundo a Tua muitíssima piedade. Não escondas o Teu rosto do Teu servo, porque estou angustiado. Pecados não te são encobertos. Ó Deus, dá ao rei os teus juízos e a tua justiça ao filho do rei. Ó leão, e julgará ao teu povo com justiça e aos teus pobres com juízo. Os montes trarão paz ao povo, e os outeiros justiça, e julgará os aflitos do povo, salvará os filhos do necessitado e quebrantará o opressor. Temer-te-ão enquanto durarem o sol e a lua, de geração em geração. Diante ele descerá como chuva sobre a erva ceifada, como chuveiros que umedecem a terra. Nos seus dias florescerá o justo, e abundância de paz haverá enquanto durar a lua. Desde o rio até as extremidades da terra. Rente aqueles que habitam no deserto, se inclinarão ante ele, e os seus inimigos lamberão o pó. Os cheios de Tarsis e Gazem prascarão pesais, os reis de Sabá e de Seba oferecerá, porque ele livrará ao necessitado quando clamar, como também ao aflito e ao que não tem quem o ajude. Compadecer-se-á do pobre e do aflito e salvará as almas dos necessitados.
se moverá, como o Líbano, e os da cidade florescerão, como a erva da terra. O seu nome permanecerá eternamente, o seu nome se irá propagando de país a filhos enquanto o sol durar, e os homens serão abençoados nele. Todas as nações lhe chamarão bem-aventurado. Soe bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só Ele faz maravilhas. E bendito seja para sempre o seu nome glorioso, e encha-se toda a terra da sua glória. Amém, amém, amém. Ó Deus, os gentios vieram à tua herança, contaminaram o teu santo templo. Jerusalém, Jerusalém, há montões de pedras, deram os corpos mortos dos teus servos por comida às aves dos céus, e a carne dos teus santos às feras da terra. Derramaram o sangue deles como a água ao redor de Jerusalém, e não houve quem os enterrasse. Somos feitos opróbrio para nossos vizinhos, e escárnio e zombaria para os que estão à roda de nós. Até quando, Senhor, acaso te indignarás? Para sempre arderá o teu zelo como fogo. Giz derrama o teu furor sobre os gentios que não te conhecem, e sobre os reinos que não invocam o teu nome. Porque devoraram a Jacó e assolaram as suas moradas. Não te lembres das nossas iniquidades passadas. Venha ao nosso encontro depressa as tuas misericórdias, pois já estamos muito abatidos. E ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. E livra-nos e perdoa os nossos pecados por amor do teu nome. Porque diriam os gentios: onde está o seu Deus? Seja ele conhecido entre os gentios à nossa vista, pela vingança do sangue dos teus servos que foi derramado. Venha perante a tua face o gemido dos presos, segundo a grandeza do teu braço preserva aqueles que estão sentenciados à morte. E torna os nossos vizinhos no seu regaço, 7 vezes tanto da sua injúria com a qual
rejeitaste para sempre, porque se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto. E lembra-te da tua congregação, que compraste desde a antiguidade, da vara da tua herança que remiste, deste monte Sião em que habitaste. Levanta os teus pés para as perpétuas assolações, para tudo que o inimigo tem feito de mal no santuário. Um homem se tornava famoso conforme houvesse levantado machados contra a espessura do arvoredo. Mas agora toda obra entalhada de uma vez quebram com machados e martelos, lançaram fogo no teu santuário, profanaram derrubando até ao chão a morada do teu nome. Mas agora toda obra entalhada de uma vez quebram com machados e martelos, lançaram fogo no teu santuário, profanaram derrubando até ao chão a morada do teu nome. Quando, ó Deus, nos afrontará o adversário, blasfemará o inimigo teu nome para sempre, porque retiras a tua mão, a saber, a tudo testar. Todavia Deus é o meu rei desde a antiguidade, operando a salvação no meio da terra. Tu dividiste o mar pela tua força, quebrantaste as cabeças das baleias nas águas, fizeste em pedaços as cabeças do Leviatã e o deste por mantimento aos habitantes do deserto. Fendeste a fonte e o ribeiro, secaste os rios virtuosos. Teu é o dia e tua noite, preparaste a luz e o sol, estabeleceste todos os limites da terra. Verão e inverno tu os formaste. Ai, pionei, lembra-te disto, que o inimigo afrontou ao Senhor e que um povo louco blasfemou o teu nome. Não entregues às feras a alma da tua rola, não te esqueças para sempre da vida dos teus aflitos. Atende a tua aliança, pois os lugares tenebrosos da terra estão cheios de moradas de crueldade. Oh, não volte envergonhado, oprimido, louvem o teu nome, o aflito e o necessitado. Oh, levanta-te, ó Deus, pleitai a tua própria causa. Lembra-te da afronta que o louco te faz cada dia. Não te esqueças dos gritos dos teus inimigos, tumulto daqueles que se levantam contra ti aumenta continuamente. Os meus pés quase
quase que se desviaram. Pouco faltou para que escorregassem os meus passos, pois eu tinha inveja dos nécios quando via a prosperidade dos ímpios. Porque não apertou na sua morte, mas firme está a força. Não se acham em trabalho com outros homens, nem são afligidos como outros homens. Por isso a soberba os cerca como um colar, vestem-se de violência como de adorno. Os olhos deles estão inchados de gordura. Eles têm mais do que o coração podia desejar. São corrompidos e tratam maliciosamente de opressão. Falam arrogantemente e o põem as suas bocas contra os céus, e as suas línguas andam pela terra. Por isso o povo dele volta aqui, águas de copo cheio se lhes espremem. E ele lhes dizem como sabe Deus, há conhecimento no Altíssimo. Eis que estes são ímpios e prosperam no mundo, aumentam em riquezas. Na verdade que em vão tenho purificado o meu coração, lavei as minhas mãos na inocência. Aumentam em riquezas. Na verdade que em vão tenho purificado o meu coração e lavei as minhas mãos na inocência. Porque não há apertos na sua morte, mas firme está a força. Tu que és pastor de Israel, dá ouvidos, tu que guias a José como a um rebanho, que te assentas entre os querubins, resplandece amor perante Efraim, Benjamim, Manassés, desperta o teu poder e vai salvar-o, faze-nos voltar, ó Deus, e faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Ó Senhor Deus dos exércitos, até quando te indignarás contra a oração do teu povo? Tu os sustentas com pão de lágrimas e lhes dás a beber lágrimas com abundância. Tu nos pões em contendas com os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós entre si. Faze-nos voltar, faze-nos voltar, ó Deus dos exércitos, e faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Trouxeste uma vinha do Egito, lançaste fora
montes foram cobertos da sua sombra, e os seus ramos se fizeram como os cedros de Deus. Ela estendeu a sua ramagem até ao mar, e os seus ramos até o rio. Porque quebraste então os seus valados, de modo que todos os que passam por ela a vindimam. O javali da selva devasta, e as feras do campo a devoram. Ó Deus dos exércitos, volta a ti, nós te rogamos, atende dos céus e vê, e visita esta virtude. E a videira que a tua destra plantou, e o ramo que fortificaste para ti, está queimada pelo fogo, está cortada, pereceu pela repreensão da tua face. Seja a tua mão sobre o homem da tua destra, sobre o filho do homem que fortificaste para ti. Assim nós não te viraremos as costas, guarda-nos em vida, invocaremos o teu nome. Faze-nos voltar, Senhor Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Se eu te dissesse, falarei assim, eis que ofenderia a geração de teus filhos. Quando pensava em entender isto, foi para mim muito doloroso, até que entrei no santuário de Deus. Então entendi eu o fim deles. Certamente tu os puseste em lugares escorregadios, tu os lanças em destruição, como caem na desolação. Quase num momento ficam totalmente consumidos de terrores. Como um sonho, quando se acorda assim, ó Senhor, quando acordar desprezarás a aparência deles. Assim o meu coração se azedou e se entupiu, picadas nas minhas entranhas, ó boca, e assim me embruteci, e nada sabia, fiquei como um animal perante ti. Quem tenho eu no céu senão a ti? E na terra não há quem eu deseje além de ti. A minha carne para aproximar-te, mas Deus a fortaleza do meu coração e a minha porção para sempre. Como um sonho, quando se acorda assim, ó Senhor, quando acordar desprezarás a aparência deles.
Abistou meu Deus a Deus, abistou meu Deus a Deus. Os anos só que olha aqui estás, o que minha solidão, esquecer o mundo seu parado, ainda já quanta corão, agora ninguém dá de viver, as pessoas que eles são, e o Deus que faz hoje é o juiz que olhar meu Senhor, tudo que muda disso de a meu grossa que esse gozendo, tu que sempre é de mim, nesse escodo que aqui se voa, ó graves meus cometo, e ali o Senhor. Estou com pouco contado, ensino toma em cara esse me experiência aqui com comunidade, pois meus médios me limites, eu não me só que eu vou só me e é por ser pegar a minha verdade. Os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário, os cantores iam adiante, os tocadores, instrumentos atrás, entre eles as donzelas tocando a do Fiz. Celebrai a Deus nas congregações, é o Senhor desde a fonte de Israel. Ali está o pequeno Benjamim, que domina sobre eles, os príncipes de Judá com seu ajuntamento, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. Oh Deus, eles estão medos a Deus, eles estão medos a Deus, eles estão medos a Deus. Oh Deus, eles estão medos a Deus, eles estão medos a Deus, eles estão medos a Deus. O teu Deus ordenou a tua força, fortalece, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende asperamente as feras dos canaviais, a multidão dos touros com os novilhos dos povos, até que cada um se submeta com peças de prata
pros povos que desejam a guerra. Os príncipes virão do Egito, a Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos, reinos da terra. Cantai a Deus, cantai louvores ao Senhor. O Senhor os ouviu e se indignou, e acendeu um fogo contra Jacó, e furor também subiu contra Israel. Porquanto não crerão em Deus, nem confiaram na sua salvação, ainda que mandara as altas nuvens e abriu as portas dos céus, e chovera sobre eles o maná para comerem, e lhes dera do trigo do céu. O homem comeu o pão dos anjos, ele lhes mandou comida fartar. Fez soprar o vento do oriente nos céus e o trouxe do sul com a sua força. E choveu sobre eles carne como pó e aves de asas como a areia do mar. Lhes fez cair no meio do seu arraial, ao redor de suas habitações. Então comeram e se fartaram bem, pois lhes cumpriu o seu desejo. Não refrearam o seu apetite, ainda lhe estava comida na boca, quando a ira de Deus desceu sobre eles e matou os mais robustos deles, e feriu os escolhidos de Israel. Com tudo isto ainda pecaram e não deram crédito às suas maravilhas. Por isso consumiu seus dias na vaidade e os seus anos na angústia. Quando os matava, então o procuravam, e voltava e de madrugada buscavam a Deus, e se lembravam de que Deus era sua rocha e o Deus Altíssimo, seu Redentor. Todavia lisonjavam-no com a boca e com a língua lhe mentiam, porque o seu coração não era reto para com ele, nem foram fiéis na sua aliança. Ele, porém, que é misericordioso, perdoou a sua iniquidade e não os destruiu, antes muitas vezes desviou deles o furor e não despertou toda a sua ira, porque se lembrou de que eram de carne e vento que passa e não volta. Quantas vezes o provocaram no deserto e o entristeceram na solidão. Voltaram atrás e tentaram a Deus e limitaram o Santo de Israel. Não se lembraram da sua mão, nem do dia em que os livrou do adversário, como operou os seus sinais no Egito e as suas maravilhas no campo de Zoan, e converteu seus rios em sangue e as suas correntes para que não pudessem beber. Enviou entre eles enxames de moscas que os consumiram e rãs que os destruirão. Deu também ao pulgão a sua novidade e o seu trabalho aos gafanhotos. Destruiu as suas vinhas com saraiva e os seus sicômoros com pedrisco.
Mitrigão entregou seu gado a Saraiva e os seus rebanhos aos coriscos. E lançou sobre eles o ardor da sua ira, furor, indignação e angústia, mandando maus anjos contra ele. Mas fez com que o seu povo saísse como ovelhas e os guiou pelo deserto como um rebanho. E os guiou com segurança, que não temeram, mas o mar cobriu seus inimigos e os trouxe até ao termo do seu santuário, até este monte que a sua destra adquiriu. E expulsou gentios de diante deles e lhes dividiu uma herança por linha, e fez habitar em suas tendas as tribos de Israel. Contudo tentaram e provocaram o Deus Altíssimo, e não guardaram os seus testemunhos, mas retiraram-se para trás e portaram-se infielmente como seus pais. Viraram-se como um arco enganoso, pois o provocaram a ira com os seus altos e moveram o seu zelo com as suas imagens de escultura. Deus ouviu isto e se indignou e aborreceu a Israel sobremodo. Por isso desamparou o tabernáculo em Siló, a tenda que estabeleceu entre os homens, e deu a sua força ao cativeiro e a sua glória à mão do inimigo, e entregou seu povo à espada, e se enfureceu contra a sua herança. O fogo consumiu seus jovens, e as suas moças não foram dadas em casamento. Os seus sacerdotes caíram à espada, e as suas viúvas não fizeram lamentação. Então o Senhor despertou como quem acaba de dormir, como um valente que se alegra com o vinho, e feriu os seus adversários por detrás e pô-los em perpétuo desprezo. Além disto, recusou o tabernáculo de José e não elegeu a tribo de Efraim. Antes elegeu